Bom dia, pessoal. Hoje eu vos trago uma porta pivotante. Essa porta pivotante, ela tem essa parte de cima, que é a parte do caixonete de cima, que ela recebe essa ferragem que a gente fez essa abertura para regular ela. É uma ferragem regulável. Ela se rebaixa da parte de baixo e nós podemos ver do outro lado que ela tem um rebaixo de da parte de cima. Aqui embaixo nós podemos ver que ela tem a parte de rebaixo quase de uns 6 centímetros. Essa parte de cima é onde vai essa parte de caixonete. As lateral ela não leva a caixonete. O cliente mandou aproveitar. Nós podemos ver o puxador dela. E aqui a parte de baixo, nós vimos aqui a ferragem, que a ferragem entra aqui do lado. Entre a ferragem e a parede tem uma separação de uns 10 centímetros, a ferragem da parte de cima. Nós já colocamos o caixonete da parte de cima. E esse é onde entra a lingueta. Depois de nós enxergamos aqui a parte da porta maciça, né? Nós podemos ver que essa porta, ela é uma porta fora do padrão. Ela é enorme, tem 2,50 m, entendeu? Nós podemos ver ela, que ela é uma porta totalmente diferente das portas comuns que nós encontramos no mercado. Na hora que nós colocamos ela, nós podemos ver que botamos ela em cima, esse caixonete, e começamos a colocar a espuma, né? Nós vimos que a ferragem já está colocada, a ferragem da parte de baixo, e a ferragem de cima também já está colocada. Aí depois de nós enxergamos aqui a parte do, como estava falando, então ele ficou desse jeito aí. Uma coisa, se vocês gostou, dá um like, e qualquer coisa pode entrar em contato comigo. Meus contatos estão na parte de baixo. Obrigado pela atenção. Esse é um saco plástico que estava agarrando a espuma.